Estamos, a partir de agora, falando aqui do Grupo Randon, estamos falando especificamente da Frasle na FENATRAN 2011. Não sei se é porque a gente fala muito que o Brasil está na moda, o mercado aqui rodoviário realmente é uma fonte de referência, e temos no Grupo Randon, líder de mercado, e traz no sistema de pós-venda e autopeças um dos grandes produtos do grupo na prática, né? Sem dúvida, a Frasle tem um índice de penetração bastante forte, né? Se esse é o termo. Temos um produto de alto consumo, que é a lona de freio e a pastilha de freio. Então, realmente, é bastante representativo. A gente está falando em lona de freio, em pastilha, nós estamos falando para o segmento. A gente está falando de pesados aqui, mas na prática a gente atinge o que se movimentar, a Frasle aí entra de forte no segmento. Exatamente. A Frasle tem até como seu negócio segurança no controle de movimentos. Então nós temos a área de pastilhas de caminhões e automóveis. Temos lonas de freio para veículos pesados e semi-pesados. E temos também a área de motos, alguns itens para a área de industrial, tipo elevadores, e um pedacinho para a aviação também. Uma coisa que eu gostaria que tu passasse para a gente... Como é que está o setor de autopeças? A Frasle, na prática, como já tem base na China, tem base em vários lugares, realmente já tem a cultura do mercado internacional, né? Realmente a gente temos a cultura do mercado internacional. Temos hoje uma unidade na China. Estamos produzindo lá lonas e pastilhas para atender o mercado asiático e um pouquinho ali já do Oriente Médio, que a gente manda de lá. Temos a unidade dos Estados Unidos, que é uma fábrica de pastilhas destinadas aos light trucks, os veículos médios, para os Estados Unidos e, enfim, a América do Norte. A Frasle tem hoje, além da sua unidade principal de Caxias do Sul, uns 10 escritórios comerciais no mundo, com centros de distribuição na Europa e na Argentina e os outros escritórios que ainda são escritórios comerciais. Uma feira como essa, profissional, nós temos aí um dos segmentos de eventos profissionais dirigidos, um dos melhores que existe no mundo aqui, com certeza da América Latina um dos maiores, no mundo é um dos principais, e é uma feira de negócios. Para a Frasle, como é que tu vê um evento como esse? A Frasle tem, acho que esse evento aqui, ela tem mais a ver com o relacionamento, uma vez que nós estamos praticamente em todas as montadoras, então esse é um segmento forte, e a Frasle tem 95% da sua participação de negócio dentro das montadoras, então quase 100% das lonas de freio são Frasle nas montadoras. Então entendemos que aqui faz muito sentido estarmos pelo relacionamento com esse pessoal. O que tu pode passar para o nosso público que evoluiu nos últimos anos, nos últimos 5, 10 anos, uma lona de freio, por exemplo? E pastilhas. Que tecnologia que faz com que a Frasle hoje seja um destaque nesse mercado internacional? Acho que o destaque hoje, não dá para dizer que foi incorporada a tecnologia, é de durabilidade. Então, evoluiu muito esse lado da durabilidade. Com certeza, é um produto que desgasta menos, que freia melhor. Então, esses são os componentes bastante interessantes. Projeção boa? Projeção boa. Esse ano... na casa aí dos 10%. E o ano que vem existem algumas incógnitas, né, obviamente, né, mas acreditamos que de 10% a 12% é a nossa perspectiva para o próximo ano. Daí o Ragazon, trazendo um pouquinho do que é a Frasle do Grupo Randon, diante desse evento profissional que é a FENATRAN 2011, traz a importância de uma empresa realmente com cultura internacional, competindo mano a mano com qualquer player desse que está aí no mercado, mostrando que sai aqui do interior do Rio Grande, vai para o mundo com tecnologia agregada, com equipe, com visão para permanecer e crescer no mercado competitivo que está aí. Gente nossa, fazendo o mercado cada vez melhor.